Por vezes, quando fazemos uma fogueira, acontece este problema que vocês estão aqui a ver. Às vezes parece que ela se está a querer apagar. Isto pode acontecer por vários motivos. Ou porque, entretanto, a madeira que nós fomos colocando está bastante úmida. E lá está, normalmente nós, quando mais precisamos de uma fogueira, é quando ela é mais difícil de fazer. Porque normalmente as condições, quando mais precisamos, são as piores condições. E pode haver bastante umidade no ar. A própria madeira que recolhemos está seca, no sentido de já não estar verde, mas está bastante úmida por fora, etc. E a fogueira parece que se quer apagar. E então o que nós temos que fazer para não a deixar apagar é fornecer oxigênio às brasas que entretanto já foram geradas pela fogueira, fornecer oxigênio a essas brasas para avivar as chamas e não deixar a fogueira morrer. Ou então, por negligência nossa, por descuido nosso, a fogueira até estava a arder bem e entretanto fomos fazer outras coisas e deixámos-la morrer um bocado e as chamas que ela tinha desapareceram e ficaram só as brasas, e então temos que avivar novamente essas brasas, como eu disse. Bom, podemos fazer, e eu já fiz muitas vezes isto, podemos chegar aqui e soprar para fornecer oxigênio. O problema é que, como ela nesta altura que está a querer morrer está a gerar bastante fumo, o que muitas vezes acontece é nós sopramos e, entretanto, quando inspiramos novamente para continuar a soprar, às vezes o fumo vem na nossa direção e nós tipo, ficamos intoxicados com o fumo, ou às vezes as labaredas vêm na nossa direção e quase nos queimam a cara. Existe uma maneira muito mais simples de fazer isto, fornecer oxigênio à fogueira, e é o que eu vos vou mostrar hoje neste vídeo. Vocês se calhar estão a ouvir alguns barulhinhos no fundo, é a minha filhota bebé que está aqui comigo, mas o que eu vos vou mostrar hoje são 3 sopradores, digamos assim, ou abanicos, como nós chamamos cá em Portugal, improvisados de forma bastante simples, que vocês podem fazer para fornecer oxigênio sem terem que estar aqui a levar com o fumo e a ficarem intoxicados a soprar. Então, sinceramente, espero que gostem. Já sabem, eu sou o Pedro, praticante de bushcraft e técnico de sobrevivência. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Bushcraft. I'll make a suit of brambles and thorns, wear it for you who and on it adorn, a heart made of nettles, wove to the slave, your name in rose petals, and all I need. Oh, I am a poor man with nothing to give, nothing at all to flattery with, no treasure chest, I got no Sunday best. O primeiro soprador, ou abanico, vai ser feito aqui com folhas de abeto ou folhas de spruce, também dá bastante bem. Porquê? Porque são folhas bastante largas. Estão a ver? E isto vai se tornar num excelente soprador para fornecer oxigênio às nossas brasas. Aí umas 3 folhas destas vão chegar perfeitamente. Uma e outra, 2, e pode ser esta aqui em cima, 3. E então chego aqui, estão a ver aqui os 3 ramos, junto assim para ficar uma superfície mais fechada, e vejam isto. Hã? Top! Estão a ver? Um soprador ou um abanico improvisado. Aliás, vocês ouvem logo o barulho disto a abanar.
Estão a ver, ó, as brasas a ficarem vermelhas? Deste lado funciona melhor. Tem aqui um espaço onde o ar, o oxigênio entra mais facilmente. Simples, um abanico extremamente simples de fazer. Vamos ver agora o segundo. Para o segundo soprador vamos utilizar um simples Shmag e esta é apenas mais uma das 1001 utilidades que uma peça de equipamento destas tem. Aliás, eu brevemente irei publicar um vídeo há cerca de 30 utilidades, sim, ouviram bem, 30 utilidades que um Shmag tem e, como disse, esta é apenas mais uma delas, fazer um soprador. Podem, em vez de um Shmag, podem usar, se quiserem, uma peça de roupa extra que vocês tenham, por exemplo, uma t-shirt extra que vocês tenham na mochila, mas pá, não há razão nenhuma para não transportarem um Shmag graças à gigante multifuncionalidade que este equipamento tem, não há razão nenhuma para não transportarem e mais vale utilizarem isto do que uma peça de roupa vossa. E então, para isso, o que é que nós precisamos? Para além do Shmag, vamos precisar apenas de um pau em Y, em que o Y seja bastante largo, seja assim largo, e é isso que vamos buscar agora. Olhem aqui um Y tão bom como eu quero, assim, estão a ver? Assim bem espaçado. Acho que isto vai servir perfeitamente para o que eu quero. Ok, já temos aqui o nosso pau em Y. E agora é simplesmente agarrar no Shmag. Pá, ele é bastante grande, por isso nós vamos ter que obrigatoriamente dobrá-lo. Vão ver? Para quem não conhece, isto é um quadrado de tecido, 100% de algodão. O que eu vou fazer é dobrá-lo assim na diagonal, de forma a ficar um triângulo. E agora, tendo este triângulo, é só encaixá-lo aqui neste V do Y. Vou agarrar aqui. Uma das pontas amarro nesta perna do Y. Assim. Basta um nó, isto em princípio não sai. Agora aqui na zona da base, digamos assim, do V do Y, aqui onde os troncos se unem, o que eu posso fazer é, como o Shmag está dobrado em dois, na diagonal, o que eu posso fazer é, uma parte passo por baixo e a outra por cima. E o que eu vou fazer para isto não se soltar é, pá, estico assim bem e agora dou aqui uma volta e este faço a mesma coisa, estico bem e aqui na parte de baixo dou uma volta no sentido contrário e agora amarro os dois com um nó ou dois. Aqui se calhar é melhor ser dois nós para não se soltar. Dois nós simples. E agora aqui na última perna que falta amarrar, portanto neste lado, estico bem isto e amarro também. Aliás, isto é tão comprido, estão a ver, que mesmo assim dá para dar outra volta e se calhar é isso que eu vou fazer, se calhar vou dar outra volta aqui, portanto vou dar aqui outra volta e assim e amarrar se calhar aqui nesta perna em vez de amarrar na outra, ou seja, amarro as duas pontas, acabo por amarrar as duas pontas na mesma perna, porque isto é extremamente grande e cá está. Bom, deixei novamente a fogueira morrer de propósito para testarmos este nosso segundo soprador, ou segundo abanico. Será que ele funciona? Vamos ver. Portanto, mais uma vez, movimentos amplos. Podem ser assim, como estão a ver, laterais, ou podem ser para baixo e para cima, tanto faz. O que interessa é causar movimento de ar e, portanto, soprá-lo para a fogueira de forma a ela ser alimentada com oxigênio.
Bem, eu diria que funciona bastante bem. Como podem ver, as brasas começaram logo a ficar incandescentes e a chama começou logo a avivar-se. Mais um bocadinho. Até se ouve o barulho. Caraças. Bem, malta. E aqui tem... Oh! A fogueira morreu outra vez. Vamos então ver o terceiro soprador ou abanico improvisado que podemos utilizar para voltar a avivar as chamas. Para fornecer oxigênio e avivar as chamas. Neste caso, vai ser uma simples pá. Isto é uma pá que vocês já viram certamente nos meus vídeos. Comprei na Decathlon, 35 euros. Pesa 500 e qualquer coisa, 500 e tal gramas, portanto meio quilo, 500 e tal gramas, extremamente leve. É o peso de metade de um cantil de 1 litro de água. E é um item indispensável, por exemplo, quando estamos em ambiente de neve, principalmente nas montanhas. Porquê? Porque isto salva-vos a vida num cenário desses, caso seja necessário, não só para resgatar algum esquiador, vosso amigo, ou que vocês tenham visto ficar soterrado numa avalanche. É a forma mais rápida de o sacar de lá para fora antes que ele fique sem oxigênio, é ter uma pá. Ou então para cavarem um buraco na neve para se abrigarem no caso de uma tempestade de neve surgir de repente. Cavarem uma gruta numa encosta na neve. Ou inclusivamente fazer um Quincy, que basicamente é empilhar uma massa enorme de neve, fazer uma montanha de neve com a nossa altura e depois cavar um buraco nessa montanha de neve, tanto para empilhar a neve como para cavar o buraco. Sem isto não vão a lado nenhum, não vão conseguir fazê-lo, por isso, para mim, é um item indispensável num cenário desses. É só chegar aqui, enfiar a pega e já está. Dá para estender mais, se vocês quiserem. Assim. E tem uma pá funcional. E sendo uma superfície larga, tendo uma superfície larga, também obviamente serve de soprador ou de abanico. Aliás, eu já vos mostrei isto quando falei sobre quando falei sobre a utilidade da pá. Posso chegar aqui e opa, ali para cima. E então, malta, aqui tem 3 abanicos improvisados, ou 3 sopradores improvisados feitos de forma extremamente fácil e que vos permitem não estar aqui ali em cima da fogueira a soprar e a levarem com o fumo. Se quiserem, ainda tinham um quarto soprador improvisado, que é no caso de terem um chapéu, daqueles chapéus de abas largas, como se fosse um chapéu de cowboy, podem tirar e serve. Como é uma superfície larga, vai servir também de abanico improvisado. Ou então, se tiverem um daqueles chapéus que a gente chama panamás, aqueles panamás tipo que os militares utilizam, como eu tenho um, já fiz vídeos a utilizá-lo, um panamá camuflado, também posso tirar, e como tem a aba larga, portanto é uma superfície larga, permite-me servir de soprador. Portanto, seria um quarto exemplo. E então, sinceramente, espero que tenham gostado deste vídeo. Já sabem, sou o Pedro, praticante de bushcraft e técnicas de sobrevivência. Meus amigos, obrigado pelo vosso apoio.
pelos vossos comentários, pela vossa participação e pela vossa ajuda no crescimento do canal. Partilhem, continuem a partilhar, a pôr gostos. Se não são subscritores, subscrevam, porque tudo isso ajuda o canal através do algoritmo do YouTube a ser mais visualizado, a circular mais e a chegar a mais pessoas que podem também ter interesse nestes vídeos. E com isto me despeço. Vemo-nos no próximo.